A Polícia Comunitária está sendo estendida a toda a Corporação da Polícia Militar do Piauí e não mais está restrita somente ao Ronda Cidadão. Em outras palavras, o Ronda Cidadão não será apenas um programa. Com a reestruturação, os 280 policiais do Ronda Cidadão já foram redistribuídos nos demais batalhões da PM, como o 1 Batalhão que atua no centro da capital, o 5 Batalhão na Zona Leste, o 6 Batalhão na Zona Sul, o oitavo Batalhão na Zona Sudeste, o nono e o 13 o na zona norte da capital. O mesmo acontece no interior do estado. O antigo pelotão escolar foi transformado em batalhão escolar e vai atuar nas unidades de ensino, fazendo o trabalho preventivo. O Ronda Cidadão foi criado em 2010. De 2012 ao primeiro trimestre de 2015, foram feitas 79.554 visitas comunitárias. Em 2014, foram 79 reuniões e palestras nos bairros e nos últimos três anos foram apreendidas 358. Armas de fogo, 542 veículos apreendidos e outros 1.546 atendimentos relacionados a roubos, furtos e ameaças. 2.034 pessoas foram conduzidas à Central de Flagrantes. A Polícia Militar continua a realizar o policiamento ostensivo em operações programadas enquanto aguarda a chegada de 400 policiais que estão em formação, sendo 45 oficiais. Atualmente, a Polícia Militar do Piauí. Conta com 5.600 policiais.